meus amigos, seguidores do canal. Valeu, meus amigos e minhas amigas. Felicidade para todos. Eu valeu. Viu? Beleza. Aqui já é o Largo Dom Fernando Gomes, calçadão, centro da cidade de Arapiraca. Então é isso aí, meus amigos. Coisa de Arapiraca também é cultura. Se você ainda não se inscreveu no canal, tá esperando o quê? Inscreve-se, que é de graça, não paga nada. Então vamos que vamos, galerinha. Aqui já tá o palanque dos arapiraquenses. Veja se você conhece algum conhecido aí. Olá, tudo bem? Felicidade para todos, uma boa noite. Olha aí, galera. Galera aí, todos assistindo o lindo desfile da cidade de Arapiraca. E hoje é dia 23 de outubro, que esse desfile sempre acontece no dia 30, em homenagem à emancipação política da cidade de Arapiraca, mas foi antecipada para hoje devido à eleição que vai ser no próximo domingo, dia 30. E aí, galera, tudo bem? Beleza, beleza. Olha as criançadas aí, todos animados, que legal. Tudo bem? Beleza, beleza. Tudo bom? Esse ela é de Bolsonaro, é? Eita, de Lula, é? Beleza, beleza. É como se diz, que vence o melhor para o nosso país, né? Deus abençoe, muito bem. Olá, meus amigos. Muito bem. Muito bem. Vocês são de onde? É daqui, ó. Daqui mesmo. Da qual é o bairro? Nós somos da Novo Horizonte. Então, um grande abraço para a comunidade de Novo Horizonte, né? Ah, muito bem. Valeu, felicidade. Já é exatamente. Boa noite, tudo bem? Já é 17 horas e 39 minutos nessa linda cidade de Arapiraca. Olá, beleza? O povo de Arapiraca são todos povos bonitos, galera.
se existe outra cidade que tem um povo mais bonito que esse, deixa aí abaixo nos comentários, que é bom pra gente saber. Vai aqui as arquibancadas dos arapiraquenses assistindo esse grande espetáculo. Olha o futuro policial ali. Ei, rapaz, tudo bem? Então vamos dar mais uma volta por aqui. Ei, beleza? Ei, tô acompanhando. É? Qual é o nome do senhor? Cícero Ferreira, muito obrigado. Valeu, felicidade. Ah, valeu, Miguel. Obrigado. Cara, beleza, beleza. Valeu, galera. Felicidade. E aí, beleza? É lindo demais. O Wanda aqui também fez parte, saudoso maestro Miguelzinho. Fala, Bob. Parabéns, Lurdinha, equipe. Feliz com a apresentação da Associação dos Aposentados, Pensionistas e Idosos de Arapiraca, a APA. Das apresentações do desfile. Primeiro pilotão, stand-up projeto da APP Comunidade. Vamos aplaudir e recepcionar a APP Comunidade. O programa Integração à APP Comunidade consiste em uma proposta socioeducativa que integra família, escola e comunidade, mantido pela Federação Nacional de ABBs, FENABB e Fundação Banco do Brasil, a FBB. O programa é desenvolvido em associações atléticas do Banco do Brasil, a ABBs, na parceria com prefeituras municipais e com o apoio do Banco do Brasil, das famílias dos educandos e de coisas e de escolas da rede pública de ensino. O ABB Comunidade tem como objetivo promover o desenvolvimento integral de crianças e adolescentes, estudantes de escola pública, por meio de ações educacionais realizadas em toda a turma e escola, que favoreçam a discussão socioeducativa e o público, a consciência do cidadão, orientando a população dos educadores sociais e a turma do programa. Esse é o poder implantado de estandarte do projeto APP Comunidade. Segundo o plantão,
seu nome? Oi, Lívia. Lívia e dos Anjos. Vocês são daqui mesmo de Araciraca? Somos, somos. Estão gostando da festa? Poxa, adoro. Com certeza, com certeza. E domingo que vem tem a próxima festa, né? É. 2244. Deixa de resenha. É isso mesmo. Tu vai votar. Tu vai votar no Bolsonaro. No Bolsonaro. Vai, tu vai votar mesmo no Bolsonaro. Que Deus abençoe nosso Brasil, né? Assista lá depois no YouTube, viu? Coisa de Arapiraca. O nome do meu canal é Coisa de Arapiraca. Oi, rapaz, tudo bem? Coisa de Arapiraca. Que eu coloco. Bom, valeu. E aí, Marco, beleza? Valeu. Ah, eu segue seu canal. Consegue? Ah, muito bem. É nóis, né? No YouTube. É nóis, no YouTube. Quem fica feliz está aqui em saber disso. E eu, mas ainda que tem o prazer de conhecer. Ah, que maravilha. Vocês são daqui de Arapiraca? Sim. Muito obrigado, viu? Fico bastante feliz em saber disso. Sim. Ah, que bacana. Certo. Muito obrigado. Após capricho no joinha lá, viu? Manda aí um alô pro Marcelinho. Pra eu ganhar dinheiro. Marcelinho. Marcelinho é de onde? De aqui de Arapiraca. Ah, beleza. Fala, Marcelinho. Um grande abraço pra Marcelinho e a família, viu? Isso, obrigado. Valeu. Deus abençoe a todos. Tudo bem? Valeu. Valeu, felicidade para todos! Olá, tudo bem? Bença, madrinha! Bença, madrinha, que ela tá dizendo. Depois dê 10 a ela, dê um dinheirinho. Bom. Olá. Ó, já trouxe o bebê pra assistir, né? O desfile. Muito bem. É nóis, é nóis. É isso aí. E aí, moral, beleza? Tudo bom? E domingo que vem tem outra festa, né? Onde? A eleição. Ah, sim, o patrão, né? É, do capitão. Já estão. Vamos votar em quem? Pode falar? Bolsonaro. Eita! Que seja o melhor pro nosso Brasil, né? Eu acho que. Bom. Valeu, obrigado. Valeu. Aqui, galera, já é a Praça Marques da Silva, centro da cidade de Arapiraca. Se continuar indo direto ali, ou melhor, já daqui já é a Rua Estudante José de Oliveira Leite, nessa linda cidade de Arapiraca, estado Alagoas. E agora é 17 horas e 49 minutos. Beleza? Vocês são de onde, jovens? É de outro país? Ah! Arapiraca é importante, tem até pessoas importadas. Muito bem, felicidade. Bom dia, bom dia, olha, boa noite, né? Felicidade. Oi, viu? Beleza, beleza. Boa noite, tudo bem? Estão gostando do desfile? E domingo que vem tem outra festa, né? Que é 30 de outubro, que a gente vai ter que escolher o nosso presidente. Que vença o nosso melhor, né? O melhor para o Brasil, né? Vocês são daqui mesmo de Arapiraca? Muito bem. Que Deus abençoe a todos, viu? Valeu. Valeu, obrigado, boa noite, felicidade. Ei, vai bem dizer. Ei, menina, vem cá. Vai bem dizer que tu vota no quem mesmo? Lula! Aê. Presidente! Mas tem alguém aqui que vota no Bolsonaro? É. Ah. É o Bolsonaro! Muito bem! Ou seja, que vença o melhor para o nosso Brasil, né? Que Deus abençoe, né? Isso aí, jovem. O que ela disser tá certo, não é verdade? Valeu, boa noite. Pega a bolinha pra criança ali que vem. É tua bolinha, é? É, da minha. Oi, moça, de quem é essa bolinha? De quem é a bolinha? É do Brasil. Ei, grave nós, é Bolsonaro, por certo. Ei, deixa de resenha, deixa de resenha. Vocês têm cara de Lula. Entendeu?
Bolsonaro também, é? É. E quem vota em Lula aí? Tem alguém que vota em Lula? Tem um. Ei, mas é assim, que vence é o melhor para o nosso Brasil, né? Que Deus abençoe a todos. É verdade. É. Temos que escolher quem não tem amizade com ditadores, né? É. E aí no decorrer da semana eu coloco lá para nós assistir. O nome do canal é Coisas de Arapiraca. É isso aí. Deixa o joinha que eu fico bastante feliz. Viu? Valeu, boa noite. Deus abençoe. E aí, família, tudo bem? Estão gostando do desfile? Ainda vem um monte ali atrás. É porque tem que dar um movinho aí. Olha as crianças aí. Comendo uma pipoquinha, um pastelzinho, né? Muito bem. E aí, beleza? Beleza, felicidade. Eu vou ficar empolgado. Valeu, felicidade. Ei! É, coisas de Arapiraca, fica lá, viu? Ei, foi o filme tu, não foi lá? Paulo Dantas, não foi lá na... Ou tô confundindo? Tu vota em quem? Pode falar? Coisas de Arapiraca no YouTube? É no YouTube, Coisas de Arapiraca. Eu vou colocar lá depois pra nós assistir, viu? Bem, é como se diz, que seja o melhor pro nosso Brasil, que vença o que Deus permitir, não é verdade? Valeu! Felicidade! Vou filmar aqui! Diga X! Felicidade! Deus abençoe! Eu volto já aí! E aí, eleitoras, estão felizes para votar no próximo domingo? Sim. Não vou nem perguntar em quem vocês vão votar, mas que vença o melhor para o Brasil, não é verdade? Vocês são daqui de Arapiraca? Sim. Vão assistir o canal Coisas de Arapiraca, que eu vou colocar esse vídeo lá. Amanhã em diante eu coloco lá para nós assistir. No YouTube, Coisas de Arapiraca, viu? Valeu, felicidade. Daqui a pouco vem mais de Silvio, porque engancharam lá, não sei o que foi que aconteceu. Sim, quem é que tá chamando? Já assiste lá? Ah, que maravilha. Você é daqui mesmo de Arapiraca? Muito bem. E essa moça é sua filha? É. Sua filha, sim. Filha natural de Baixa da Onça. Baixa da Onça. Ah, eu estive lá essa semana. Quem fica feliz está aqui, igual uma andorinha, como se diz. Muito obrigado, viu? Felicidade, que Deus abençoe a todos. No decorrer da semana eu coloco lá para nós assistir. A Maria Jeane da Primavera. Maria Jeane. Fala, Maria Jeane. Valeu. No YouTube, Coisas de Arapiraca. No celular, na TV, capricha o joinha, me ajude. Que eu tenho que ganhar dinheiro, senão como é que eu vou comprar outro dispositivo para gravar, né? E eu tenho dois meninos, toma leite ainda. É do teu canal. Como é o nome do teu canal? Leite Pupião, meu filho ele. É canal de que? Mexe com passarinho. Mexe com passarinho, né? Ah, muito bem. Meu filho Clebson quer o serviço. Muito bem, convidando a galera que assista lá o canal do rapaz. E eu agradeço a todos vocês, porque estão aqui, esperando daqui a pouco o desfile passa. Valeu, Deus abençoe. Olá, galera, o desfile passa já, tudo bem? Valeu, boa noite, felicidade, tudo bem, boa noite. Oi? É no YouTube, Coisas de Arapiraca, viu? Depois vocês puderem assistir lá. Fica feliz de estar aqui. Eu vou ficar com a mão. Muito bem. Falta 4 minutos para as 6 da noite. Valeu, felicidade. Olá, meus amigos. Se esse povo pudesse se inscrever, eu ia passar dos 100 mil só nesse vídeo. Mas quem sabe, né? Deus toca no coração e todos se inscrevem. E aí, moral, beleza? Torcedor do Botafogo. Mas gosta do Asa de Arapiraca, né? Ah, muito bem. E os amigos aí, torce pro qual time? Flamengo, né? Eu sou Asa também. E o senhor é Asa. Mas ele é Flamengo, mas também torce pelo Asa, né? Um pouco. Ah, que legal. E é, né? Ah, que legal. As amigas aí, tudo bom? Beleza. Felicidade. No decorrer da semana eu coloco lá no canal pra nós assistir. Viu?
O nome do canal lá é Coisas de Arapiraca. Conheço, conheço. Obrigado, felicidade. Da hora.